Não é de hoje que a ficção científica explora na tela os perigos de robôs espertos além da conta, né? Se o Exterminador do Futuro ensinou pra gente que essas tecnologias podem gerar um apocalipse na Terra, clássicos como Blade Runner mostram distopias em que essas inteligências artificiais podem ser mais humanas que nós mesmos em muitos casos. Partindo dessa premissa e bebendo nessas fontes do cinema sci-fi, surge o mais novo lançamento de 2023, Resistência, que chegou agorinha nos cinemas. O filme tem um roteiro mais atual que nunca e visuais impressionantes para um orçamento modesto, mas o que me fez correr para os cinemas mesmo foi o fato de que essa é uma história de ficção científica original, né, que não está vinculada a algum livro, quadrinho ou franquia já existente, por exemplo. Mas fato é que depois de assistir o filme, Resistência não me pareceu tão original assim. Na real, eu saí da sessão com a sensação de que eu já tinha visto esse filme antes, sabe? Rolou tipo um déjà vu, assim, um negócio esquisito. Por isso, hoje eu conto aqui pra vocês, sem spoilers, o que eu achei dessa nova produção da sci-fi, que por vários motivos, pra mim, não pareceu tão nova assim. Pessoal, tudo bem com vocês? Meu nome é Bella Ashler, esse é o Futurice. E antes que vocês perguntem, sim, gente, eu estou de óculos escuros, porque eu fiz recentemente uma cirurgia refrativa no zóio pra acabar com a minha miopia, então meus olhos estão muito sensíveis à luz e tem várias luzes bem fortes apontadas pra minha cara aqui no estúdio. Então hoje o vídeo é de óculos escuros, gente, no estilo. É o que temos pra hoje. Se você é novo por aqui, se inscreve aí, porque eu tô sempre trazendo pra vocês as principais novidades da ficção científica o quanto antes. Deixa o like também, que ajuda muito o canal. E agora bora lá comentar sobre Resistência. O filme conta sobre um futuro em que robôs com inteligência artificial já estão vivendo lado a lado com a humanidade. Então eles trabalham como médicos, policiais e qualquer outro tipo de função na sociedade e vivem de boas entre homens e mulheres. Mas um dia tudo muda quando por algum motivo esses robôs ficam revoltos e explodem uma bomba atômica em Los Angeles, matando milhões de pessoas. O governo dos Estados Unidos, ao lado de outras nações do Ocidente, resolve então banir toda a inteligência artificial dos seus territórios, mas ela continua sendo desenvolvida em países asiáticos. É nesse cenário de incerteza global que a gente acompanha o Joshua, um ex-agente de forças especiais que ainda lamenta a perda da sua esposa, mas o Joshua não tem muito tempo para ficar de luto não, porque ele é recrutado para caçar e eliminar o Criador, que é o cérebro por trás de uma arma capaz de colocar um ponto final na guerra e também na raça humana como um todo. O problema é que essa arma é uma inteligência artificial poderosa que tem uma peculiaridade que vai colocar o Joshua em um dilema danado. Resistência chegou como uma das grandes promessas de 2023, mas eu confesso que eu nem sabia que esse filme ia ser lançado esse ano, tá? Tava por fora mesmo até vocês comentarem sobre ele por aqui. Então eu fui lá e assisti. O que eu tenho pra dizer pra vocês, gente, é que Resistência é esteticamente um filme muito lindo, mas muito bonito mesmo. Mas zoeiras à parte, Resistência foi dirigido e escrito por Gareth Edwards, que se destacou como um expoente da ficção científica, graças a filmes como Monstro, de 2010, Godzilla, de 2014, e também com o Super Rogue One, que pra mim é um dos melhores filmes da saga de Star Wars. Nesses dois últimos filmes, o diretor contou com um orçamento maior, o que permitiu que ele trabalhasse o que muita gente considera sua marca registrada, que é o impacto através da escala dos elementos, né, criando uma tensão e ansiedade por meio de objetos ou monstros gigantescos que são revelados aos poucos. Essa estratégia também funciona para dimensionar a trama dos personagens, mostrando que por menores que eles fossem, eles podiam causar impactos gigantes no destino do mundo ou dos mundos onde a história acontece. Em Resistência, essa artimanha também acontece e coopera não só para tornar as cenas de ação aterrorizantes, em que naves gigantes e armas poderosas reduzem civilizações a pó, mas também para explorar as paisagens desse mundo distópico que são um desbunde e foram gravadas em 8 países e em 80 locações diferentes. Então, viajando por países como Nepal, Tailândia, Japão, Indonésia, Camboja e Vietnã, a produção capturou boa parte do que precisava e só na pós-produção passou a criar os efeitos especiais, que também são show à parte, tá? Com muito pipoco, explosões, robôs muito bem desenhados digitalmente, aeronaves e cenários futuristas, além de outros elementos. E é interessante como ao invés de enveredar para uma estética tecnológica mais
atual e moderna, o diretor preferiu trazer uma vibe mais retrofuturista na criação desse mundo, com robozinhos que parece que tem uma cabeça de Discman e com naves e cidades que parece que evoluíram a partir dos anos 80. Inclusive, essa estética me lembrou muito o visual retrô dos desenhos do Simon Stanleyhag, que inspiraram a série Tales from the Loop, do Prime Video, que eu adoro e já recomendei por aqui também. Então, Resistência chega realmente com visuais muito bonitos, muita qualidade gráfica e uma construção de mundo bastante sólida. E o que mais impressiona nisso tudo é que o filme foi produzido através de um orçamento enxuto de 80 milhões de dólares, sendo que pelo porte do longa ele parece ter custado aí por volta de 200 ou até 300 milhões de dólares, como é o padrão dos orçamentos de blockbusters atuais. Mas não é só de beleza que se sustenta uma história, não é mesmo? Pois é, muita gente falou que uma das vantagens do filme é que ele traz uma premissa muito nova, né, muito moderna, em que inteligências artificiais geram tretas políticas, né, guerras, revoluções e muito mais. Mas, como eu falei, pra mim, Resistência não parece emanar essa originalidade toda, sabe? É inegável que o tema das IAs é mais atual que nunca. Afinal, a gente tá vendo agora as greves dos roteiristas e atores, que tem muito a ver com isso, né? Mas pra mim o filme parece um bocado genérico. Isso porque, por mais presciente que fosse, a ficção científica já explorava o tema de robôs inteligentes causando por aí há um tempo, né? E não existe nada de errado em se inspirar em outras obras, desde que seja apresentado ali algo único ou algo memorável, o que não é o caso, tá? Resistência parece que recicla os entraves políticos entre IAs e humanos que a gente já viu em Animatrix ou na própria saga Matrix, o apocalipse causado pelas máquinas em O Exterminador do Futuro, a distopia desumanizada de Blade Runner ou de Akira, ou então a intervenção militar americana em terras estrangeiras, assim como Avatar ou Pocahontas, por exemplo, já exploraram. Além disso, o filme traz a velha polêmica sobre a nossa responsabilidade na hora de criar seres artificiais sencientes, em especial crianças, né, como a gente já viu em AI, Inteligência Artificial, do Spielberg. O resultado é um filme que parece que já existia, que a gente já tinha visto antes, e consequentemente um filme um tanto quanto previsível. Mas, ainda que Resistência fosse uma colcha de clichês, eu acredito que nada disso importaria se a trama dos personagens tivesse sido bem desenvolvida. Um exemplo recente disso é o filme de baixo orçamento Ninguém Vai Te Salvar, que eu adorei e recomendei recentemente por aqui. O longa traz muitas referências a outros filmes e ainda explora tudo que a gente já viu em filmes sobre invasão alienígena da forma mais batida possível, com discos voadores, humanos infectados por aliens, luzes que abduzem pessoas ou ETs cabeçudos dos mais genéricos possíveis, tá? Mas, apesar dos clichês, eu acho que o filme funciona muito bem, porque a história se concentra sobretudo no drama da protagonista, que passa por muito perrengue para sobreviver ao ataque, enquanto ainda revisita traumas do passado, permitindo que a gente se conecte emocionalmente com a personagem e a sua trajetória. Em Resistência, a própria dinâmica entre os personagens ecoou uma fórmula que a gente já viu no cinema e na televisão. É aquela velha história em que o mentor, ou então o herói brucutu, se vê em uma missão de proteger e salvar uma criança, um enredo já explorado em clássicos como O Lobo Solitário e, mais recentemente, em sucessos como Mandaloriano e The Last of Us, por exemplo. Eu acho que essa interação poderia sim funcionar mais uma vez, mas aqui ela é trabalhada de uma forma apressada e através de diálogos rasos e artificiais, o que pelo menos para mim tornou a missão de se importar com esses personagens bem difícil, apesar das atuações serem muito boas. Pra piorar, em um ato final, a trama parece que esquece do debate social e político inicial que ela propõe, pra se concentrar só nas questões pessoais dos personagens, que por não terem sido bem exploradas, resultam em um sentimentalismo esvaziado. De início, a trama traz uma crítica interessante ao imperialismo militar norte-americano, e essa tendência do país de se enxergar como xerife do mundo, né, a ponto de meter o bedelho onde não é chamado, criando guerras e mortes desnecessárias. Além dessa proposta, que faz uma referência muito clara a guerras como a do Vietnã, por exemplo, o filme também usa os androides inteligentes para debater sobre temas como intolerância, xenofobia ou, quem sabe nesse caso, robofobia, né? Em uma analogia que também encontra ecos muito claros na nossa realidade. Apesar disso, nunca é explicado por que que os robôs deram a louca e tacaram uma bomba atômica nos States, o que pra mim é um baita problema do roteiro, né? Afinal, a gente não é inserido na principal problemática da trama, criando um conflito bastante maniqueísta e superficial entre os dois lados. E mesmo a crítica sendo muito válida, o debate pouco se desenvolve, já que Resistência prefere dar espaço pra ação da coisa toda, ou como eu falei, pro melodrama dos personagens a partir de um certo ponto, não aprofundando uma coisa nem outra e criando um tom monótono mesmo com toda a porradaria e explosões. Aliás, eu fiquei surpresa também quando descobri que a trilha sonora foi feita pelo Hans Zimmer, tá? Porque até nessa parte eu achei que
o filme falha em ser memorável e impactante. Resumindo, para mim, Resistência é muito bem produzido, visualmente deslumbrante, mas também um filme simplório, genérico e estereotipado, tá? Eu acho que é um filme tecnicamente impecável, mas emocionalmente vago, previsível e com diálogos que parece que foram feitos por uma inteligência artificial, mas assim, longe de mim querer ser robofóbica, tá? Tem até amigos que são. Enfim, eu realmente queria amar esse filme de todo o coração, de verdade mesmo. Até porque é um filme sci-fi independente, com uma história original e que traz uma produção impressionante pro orçamento. Mas eu realmente não consegui me conectar com essa história por todos esses motivos que eu trouxe aqui pra vocês. Apesar disso, pelo que eu vi, muita gente adorou o filme, tá? A opinião tá bem dividida entre a galera por aí. Então me conta o que você achou de Resistência e se você concorda ou não com os pitacos que eu dei aqui sobre o filme, tá? Se você curtiu esse vídeo, não esquece do like, da inscrição, que ajuda um montão. E se você se interessou pelo filme que eu comentei aqui, Ninguém Vai Te Salvar, de 2023 também, eu comentei sobre ele aqui, fiz uma análise no canal, tá? Pra assistir é só conferir o vídeo que vai aparecer por aqui, tá bom? É isso, um beijo e a gente se vê no futuro.